minha vida é andar por esse país, pra ver se um dia descanso feliz, guardando as recordações das terras onde passei, andando pelos sertões e dos amigos que lá deixei. Chuva e sol, poeira e carvão, longe de casa sigo o roteiro, mais uma estação. E alegria no coração. Estamos aqui novamente no nosso segundo programa, A Vida do Viajante. É isso mesmo, sabe onde nós estamos? Estamos na Praia de Boa Viagem, aquela que já foi cantada por vários cantores, e o principal dele é Reginaldo Rossi. Mas a Praia de Boa Viagem, antigamente um pouco mais em campo, depois dos ataques de tubarão, acho que nunca mais deserta, mas hoje é diferente. Hoje eu vim para a Praia de Boa Viagem sim, só para mostrar outra coisa. Mas antes de mostrar, eu quero mandar a nossa mensagem, que hoje vai ser no início. E é a seguinte, já que estamos indo essa praia bela de Boa Vista. Você pode vir pra praia, claro, eu estou querendo atacar a praia, porque a praia é bela mesmo. A mensagem é a seguinte, você pode vir, a pena do valor, claro, pela comunhão, jamais será uma coisa de cada. Faça o que for, mas faça, pequeno gesto, o que for, mas o mundo vai mudar com o seu pequeno gesto. Minha vida, sua.